feliz com o sucesso do Tigo 3X Turbo, a Caoa Chery revela alguns segredos nacionais do modelo. Vamos conferir? O Tiggo 3X Turbo, o mais recente lançamento da Caoa Chery, possui quatro segredos exclusivos da versão nacional, que são atrativos especiais para o motorista brasileiro. Fabricado em Jacareí, São Paulo, o Tiggo 3X Turbo foi testado pela engenharia da Caoa Chery por mais de 2 anos. Ele passou por mais de 150 mil quilômetros em testes veiculares, 1.500 horas de desenvolvimento em dinamômetro de motor e 5.000 horas de desenvolvimento específico de calibração de motor e transmissão. Tamanho e Sosa rendeu ao SUV o primeiro segredo nacional, um conjunto de powertrain exclusivo que garante uma ótima dirigibilidade, especialmente em perímetros urbanos e aclives. O motor 1.0 TurboFlex, desenvolvido pela Caoa Chery para o mercado brasileiro, associado ao câmbio CVT de 9 velocidades, permite ao motorista sentir o ótimo torque assim que o acelerador é acionado. O Tiggo 3X Turbo tem um dos maiores torques da categoria, 17.1 kgfm com etanol e 16.8 kgfm a gasolina, já a 2.000 rotações por minuto. O design externo guarda outro segredo, as rodas aro 16 com design exclusivo que garantem um visual contemporâneo ao modelo. Com um desenho para cada versão, Plus e Pro, as rodas que foram desenvolvidas especialmente para atender ao consumidor brasileiro se unem com um design robusto e cheio de personalidade do SUV da Caoa Chery. O novo utilitário tem visual composto por elementos inspirados nos movimentos do Kung Fu chinês, caracterizado pela força e pelo vigor ao mesmo tempo, que entrega linhas suaves e harmônicas. No interior, a central multimídia também é uma novidade para o mercado brasileiro. Ela tem tela de 9 polegadas, colorida e sensível ao toque, e é compatível com Apple CarPlay e Android Auto, trazendo mais tecnologia e conectividade para o veículo. Item de série tanto na versão Plus quanto na versão Pro, a central multimídia do Tiggo 3X possui rádio AM, FM, reproduz arquivos de áudio, vídeo e imagens via USB, tem integração com celular via Bluetooth e possui 3 possibilidades de temas. Para completar, o Tiggo 3X Turbo brasileiro conta com um novo acabamento acústico que reduz em 40% os ruídos na cabine.